Então, Rafa, essas... Tem quanto tempo essas... São bezerras ainda? Então, elas são bezerras ainda. Elas têm mais ou menos um ano e pouquinho. A alimentação das vacas, como é que é? Aqui a gente tem uma roça de milho, uma plantação de milho. A gente produz o silo aqui mesmo. O trato delas em si se consiste em silo, a silagem de milho que a gente produz aqui, concentrado, que é a ração, caroço de algodão, feno também. É isso o trato delas. O César estava falando que tem uma vaca aí que come em torno de 40 quilos de... Cada lote tem o seu trato feito exatamente para o lote. Igual as primíparas, o trato não é tão... como que eu posso dizer? Não é tão forte quanto o lote 2, que é de alta produção. Então, cada lote tem... A gente tem a planilha no computador, a gente estuda a quantidade certinha para cada lote. Eu tô com a Amanda agora aqui, que é responsável técnica, né? É profissional, veterinária aqui da Estância São José, não fazenda, Estância São José. Amanda, fala pra gente um pouco aí da rotina dessas vacas, a raça delas, quanto tempo elas ficam aqui? Então, a raça é o Girolando, as vacas elas parem no pré-parto, aí a gente logo já tira a bezerra ou bezerro, já traz a vaca para cá. Essa vaca ela é ordenhada, tirada do colostro e o bezerro vai para o bezerreiro. A gente faz essa retirada do bezerro já quando a vaca pare, para a gente garantir que esse bezerro ele vai mamar um colostro de boa qualidade. Porque o colostro da mãe ele é coletado, é feito análise para a gente ver o brix desse colostro, se ele é de qualidade mesmo. E já poder oferecer para o bezerro nas primeiras horas de vida. Quanto antes, melhor, né? Se caso essa vaca não tem um colostro bom, a gente tem um banco de colostro, que a gente vai oferecer um colostro melhor para o bezerro. Aí essa vaca entrando aqui no barracão, se ela for uma vaca de primeira cria, ela vai ficar nesse lote, que é o lote de primíparas. Se ela for uma vaca de segunda, terceira lactação e uma vaca boa de produção, ela vai para o lote 2, que é um lote que come mais ração, tem uma dieta diferente, cada lote tem sua dieta diferente. Para essa vaca ter o que ela necessita para produzir o que ela produz, né? Uma vaca que produz menos, ela come um pouco menos de ração, então isso é tudo feito certinho. E essa vaca aqui, ela com 50 dias de parida, a gente já começa a mexer nessa reprodução dela, ela emprenha novamente e aí ela vai ficar cerca de 7 meses, ela emprenhando, ela fica cerca de 7 meses na ordenha. Aí depois a gente seca essa vaca e ela fica 2 meses descansando para poder entrar numa nova lactação de novo. O que você fala do compost? É muito bom. A gente, um ano atrás, a gente tirava leite a pasto. A pasto não, era assim, é semi-extensivo, né? Elas comiam no coxo, mas ficavam no pasto. Só que a gente tem muito problema de barro, como todo retiro tem, eu acredito que não tenha barracão. Problema de barro, problema de carrapato. E sofre muito com o calor também. Apesar de ser um gado girolando, que é um gado mais rústico, mas uma vaca de 50, 60 litros, ela requer um pouco mais de conforto, né? Então, eu achei que foi muito bom esse investimento que foi feito. E elas agradecem demais, aumenta muito a produção. Você vê que o bem-estar animal, né? Elas ficam tranquilas,
Até na ordenha a gente pode observar que elas ficam remoendo na ordenha, né? Ficam ruminando, é um sinal de bem-estar. E eu achei muito bom. Depois a gente vai descer ali no bezerreiro para mostrar para vocês. Vamos mostrar umas imagens aqui do galpão que elas ficam, tá bom? Obrigada, viu? A gente já desce lá. Amanda, então fala do manejo para a gente da cama. A cama ela tem que ser mexida pelo menos 2 vezes por dia. A gente tem um implemento correto para fazer isso. Além de mexer a cama 2 vezes por dia, o que é se mexer? É passar com o implemento, com o trator, trazendo a cama de baixo para cima, que embaixo é uma compostagem mesmo, né? É muito importante fazer essa mexida de cama. Aí essa pista de trato, que é onde as vacas ficam se alimentando, a gente raspa também 2 vezes por dia, com o implemento correto. Isso é muito importante para prevenir problemas de casco, que pelo gado ficar confinado, se a gente não cuidar dessa cama e dessa pista de trato, dos corredores aonde a vaca passa, a gente pode ter um aumento de problema de casco. E tendo todos esses cuidados, a tendência é sempre diminuir todos os problemas. E, por consequência, aumentar a sanidade do gado. A gente tinha muito problema de casco quando esse gado estava comendo no barracão, ia para o pasto, na ordenha que a gente tinha lá embaixo, e no barro, principalmente, pedra. Depois que a gente mudou aqui para o composto, fazendo o manejo correto, a gente teve uma grande melhoria de problema de casco. Hoje em dia é mais assim, vocês viram o casqueador aqui, é mais casqueamento preventivo e pouca coisa de curativo. Agora vou falar uma coisa para você, disse que quem trabalha em lugar que tem fazenda de gado, que tem gado leiteiro, não tem vida, é verdade? Que horas que você acorda? Então, É 3, principalmente aqui, 3 ordenhas por dia. Então é de manhã, tarde, noite. A gente se reveza, mas imprevistos acontecem, né? E se acontecer alguma coisa de madrugada, você tem que estar aqui 4 horas da manhã, à noite, 10 horas da noite. Mas é difícil, mas é muito gratificante e gostoso, porque quem trabalha com leite, trabalha porque gosta mesmo. É uma coisa, assim, viciante. A gente vê pela carinha das vacas que elas são super felizes, né? Que elas estão super com bem-estar, super bem tratadas, confortáveis, isso mesmo. No bezerreiro, como é que funciona? Eu já vi que eu tive que pisar na água e no cal ali para entrar, né? O povo acha que é só glamour a vida. Aquele procedimento é porque elas são recém-nascidas, então a gente estava lá em cima mexendo com as vacas, lá tem muita bactéria que pode trazer para elas várias infecções, então a gente sempre preza por limpeza, por manejos corretos para não trazer infecção para elas. Aqui a gente tem as baias suspensas, que elas nascem no pré-parto, tem um piquete só para pré-parto. Elas nascem lá, a gente cura o umbigo com um iodo 50%, porque o umbigo é uma fonte de infecção muito grande. Então, se ele não estiver sequinho, o iodo ajuda a secar bastante. A gente não corta, a gente não amarra, a gente só passa o iodo para ficar bem sequinho. Elas vêm para cá.
fica aqui durante 15 dias nessas baias suspensas, para, se caso der alguma pneumonia, diarreia, elas continuam lá nessas baias até curar, e depois elas descem para as baias no chão, que são essas de baixo. Aqui, essas são todas recém-nascidas, daí a gente tem o manejo de pesar elas toda semana para ver quanto que elas ganharam de peso com a ração. Aqui, elas, quando elas nascem, a gente passa o colostro, que é a primeira ordenha da mãe dela. A gente padronizou aqui na fazenda, que é a gente passa o colostro acima de 30% de Brix para cima. Isso ajuda na imunidade dela. Então, a mãe... Não é sempre que a mãe da bezerra dá um colostro acima de 30%. Então a gente tem, como a tecnologia, né, que a gente vê atualmente, tem um colostro em pó que vende. A gente tem esse colostro aqui na fazenda, então a gente adiciona no colostro da mãe. Então às vezes o colostro da mãe dá uns 25%, a gente adiciona, tem uma tabela certinho para adicionar a quantidade certa para bater esses 30%. Então a imunidade da bezerra, consequentemente, vai ser boa. Fica quanto tempo na gaiola? 15 dias, se ela não tiver nenhuma doença. Que, senão... Ela vem pra cá e fica quanto tempo aqui? Aqui até tem essas baias e tem as do fundo também. Então elas ficam normalmente até 75 quilos, que daí vai para as baias conjuntas, que daí começa o desmame dela. Então até os 75 quilos elas mamam 6 litros por dia, 3 litros de leite. 3 litros de manhã, 3 litros à tarde. Elas gostam muito de rotina, né? Então tem o horário certinho para elas, tem a quantidade certinha. Se der menos ou der mais, elas já vão sentir, então tudo elas sentem. E quantos bezerras, né, que são aqui? Atualmente a gente tem 50, 54, se eu não me engano, em aleitamento. Ah, que belezinha! Esse foi mais um do Vale Animal. Hoje a gente falou sobre gado de leite, passamos pelo bezerreiro, vimos a parte de manejo. Espero que vocês tenham gostado. Fique até o final, que no final tem uns making offs aí bem divertidos. E espero você para o próximo programa. Um beijo! Quer conversar? Ah, não quer conversar? E que mais? O que você acha da vida aqui sua? Boa? É boa. Essa aqui é uma vaca. Na verdade, ele é um boi. Ele acha que ele é uma vaca por causa da cor dele. Então ele fica o tempo inteiro aqui também, né? Ele entra na fila da ordenha. Ele faz tudo aqui. Quem manda aqui é ele. É sempre assim. Colocando de guerra aqui, sapato de guerra. Acho que é vida só do amor.